Para você que acompanha a página Roberto Lira Notícia no Facebook, também no canal, no YouTube, no Instagram, bom dia. Agora 11 horas 43 minutos. Estamos no centro de Varjota, uma colisão, um acidente de trânsito aqui no centro de Varjota. O fato foi registrado agora há pouco, aqui no centro de Varjota. Colisão entre dois veículos, polícia militar no local, também o Demutran já chega aqui também no local. Estamos na Avenida Presidente Castelo Branco, uma colisão entre um veículo D20 e uma viatura da Polícia Penal. Colisão entre o veículo D20 e uma viatura da Polícia Penal. O veículo D20 está logo mais ali à frente. Você vê ele na imagem, aquela D20 ali que vemos aí na imagem. Segundo a informação, o veículo D20 faltou os freios e acabou colidindo no carro da Polícia Penal. E segundo as informações, a D20, o motorista, quando sentiu que tinha faltado os freios, segundo as informações, ele acabou desviando do carro. Apenas foi uma colisão leve na viatura da Polícia Penal, porque o motorista conseguiu desviar um pouco, apenas uma leve colisão, e acabou subindo meio fio, e por pouco não bate nesse poste aí que vemos aí na imagem. Esse poste aí, por pouco, não houve a colisão com esse poste. O motorista desviou do carro da Polícia Penal, porém atingiu ainda de raspão. Ele subiu esse canteiro aí, que vemos na imagem, e foi parar ali, onde vemos ali o carro logo mais ali à frente, o veículo D20. Segundo a informação, o fato aconteceu agora há pouco, por volta das 11 horas. Aproximadamente por volta das 11 horas da manhã. O trânsito está aqui, uma parte da via interditada. Segundo as informações, a Polícia Rodoviária Estadual foi acionada. Como é um carro do Estado, é uma viatura da Polícia Penal, então a informação é que terá feito perícia ou algo parecido. Temos ali a viatura da Polícia Penal, esse veículo branco é o veículo da Polícia Penal. Foi uma leve colisão. O motorista conseguiu desviou da D20, conseguiu desviar, mas o motorista da D20 conseguiu desviar um pouco do carro, mas ainda atingiu. Sendo assim, subiu esse canteiro que vemos na imagem, subiu o canteiro e acabou chegando logo mais ali à frente. Uma via da Presidente Castelo Branco está interditada. Polícia Militar no local. Temos aqui as imagens através da página Roberto Lira Notícia. Uma via está interditada. PRE foi acionada, ainda não chegou. Polícia Militar está aqui no local e você acompanhando de primeira mão. Página Roberto Lira Notícia, no Facebook, também no canal, no YouTube e no Instagram. Segundo a informação, o condutor da D20 é um cidadão aqui de Varjota. Cidadão de Varjota, bastante conhecido. Mas infelizmente faltou os freios e ele ainda teve habilidade de desviar. Podia ter sido algo muito pior. Ele desviou, conseguiu desviar, atingiu um pouco o veículo. E o veículo D20 foi parar ali à frente. Vemos aí na imagem a D20 onde foi parar. Graças a Deus, apenas danos materiais. E você se atualizando
e através da página Roberto Lira Notícia, Facebook, também no canal, no YouTube e no Instagram. Centro de Varjota, estamos aqui no centro de Varjota, Avenida Presidente Castelo Branco. O fato foi registrado por volta das 11 horas aproximadamente. O fato aconteceu por volta das 11 horas. Movimentação aqui no local, populares. Causa do acidente seria falta de freios. Informações preliminares que faltou os freios. D20 faltou os freios e acabou colidindo aí com essa viatura que vemos aí na imagem. Viatura da Polícia Penal, que passava pelo local, acabou sendo atingida de raspão. O motorista teve habilidade, conseguiu desviar e aí subiu esse canteiro aí que vemos na imagem. Subiu o canteiro e foi parar logo ali à frente, onde vemos aí na imagem a D20. Graças a Deus, não tinha ninguém. Graças a Deus, ninguém foi atingido, ninguém saiu ferido, graças a Deus. Graças a Deus, sem vítimas, apenas danos materiais. Danos materiais. Demutran aqui no local. Beleza? Demutran aqui no local. Temos aí a movimentação, fazendo o controle aqui do trânsito. O trânsito nesse horário é um pouco intenso, mas está sendo feito o controle aqui pelo Demutran. Viatura aqui do Demutran, os agentes logo mais ali. Segundo a informação, o cidadão acabou colidindo com essa viatura aí da Polícia Penal. Guarda Municipal Demutran, pessoal da Secretaria da Segurança Pública, Defesa, Secretaria de Segurança Pública de Varjota, acompanhando através da página Roberto Lira Notícia. Fato registrado por volta das 11 horas. Cidadão, graças a Deus, teve como desviar, né? E não atingiu nenhuma moto, né? Se fosse uma moto, teria sido algo pior, né? Graças a Deus, apenas danos materiais. Danos materiais. Demutran no local da ocorrência, fazendo o trabalho de isolamento. PRE foi acionada. Fato registrado às 11 horas da manhã. Para você que está entrando agora em nossa transmissão, estamos acompanhando um acidente de trânsito, colisão. Colisão entre uma D20, aquela D20 que vemos ali, um cidadão aqui de Varjota, e esse veículo da Polícia Penal. Viatura da Polícia Penal, que acabou sendo atingida na lateral ali, é quase que imperceptível. Vai ser uma colisão ali na lateral. Acabou sendo colidido pelo essa D20. Segundo as informações, a D20 faltou os freios. Subiu o canteiro ao desviar e foi parar logo ali. Graças a Deus, apenas danos materiais. O proprietário da D20 ficou no local. Cidadão aqui de Varjota, que é bastante conhecido. Mas graças a Deus, tudo bem com ele, tudo bem com os policiais penais. Policiais penais também estão bem, apenas foi um susto e danos materiais. Fato que movimentou agora aqui o plantão na cidade de Varjota, na Avenida Presidente Castelo Branco, na cidade de Varjota. A informação é que a perícia forense, iria ser acionado. Não sabemos se realmente isso vai acontecer.
por ser um veículo do Estado, geralmente a perícia é acionada, mas não sabemos se realmente a perícia vai ser realmente acionada. Policiais penais ali à frente. Da Polícia Penal. Que está isolado aqui. Demutran fazendo aqui o controle do trânsito. E essa é a informação. E através da página Roberto Lira Notícia no Facebook. Para você que acompanha, se inscreva no canal no YouTube, deixa o like, ativa o sininho. Para quando tiver uma informação nova, você ficar por dentro da informação. Vem a viatura, foi um pouco danificada. Só um pouco, né? Cidadão com muita habilidade conseguiu desviar. Falta de freio, segundo a informação preliminar. Informações preliminares extraoficiais, que foi falta de freio. O veículo parou aí. Temos aí a distância de um veículo para o outro. Em torno de poucos metros aí, mas o veículo foi parar logo ali à frente. Subiu esse canteiro aí que vemos a imagem. E a viatura da Polícia Penal. O motorista permaneceu no local, está ainda no local. Policiais penais também. Polícia Militar fazendo aqui o trabalho. Pessoal do Demutran. Você acompanhando aqui as informações através da página Roberto Lira Notícia. Período esse que é de movimentação, 11 horas da manhã, o trânsito fica intenso. O fato aconteceu por volta das 11 horas. 11 horas da manhã foi o horário da ocorrência. Local da ocorrência. Estamos no centro de Varjota, Avenida Presidente Castelo Branco. Graças a Deus, apenas danos materiais. Colisão, mas graças a Deus, danos materiais apenas. Nosso apoio cultural, Centro Universitário Uniateneu, Polo Varjota. Centro Universitário Uniateneu, Polo Varjota, em parceria com o Instituto Formar, traz diversos cursos técnicos, profissionalizantes, graduações em diversas áreas. Fica ao lado do CEPAF, próximo à Igreja Matriz, no centro de Varjota. Você fala com a Leuzane Menezes ou pode ligar através do 0800 006 1717. 0800 006 1717, Centro Universitário Uniateneu, Polo Varjota. Loura Construções, a número 1 de toda a região, na saída de Varjota para Cariré. Loura Construções faz entrega para toda a região. Pensou em construir? É em Loura Construções. Telefone 99615-7424. 99615-7424. Lojas Hiper Eletro e Lar, em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Paulino K, a melhor concessionária da região em Varjota. Mercantil Sextão do Lar, o Leopoldo em Riritaba, próximo ao Galpão dos Feirantes. Marcelo Viagens, pensou em viajar? Marcelo Viagens, telefone 999-356414. 999-356414, Marcelo Viagens. Mais informações a qualquer momento. Siga lá no Instagram, Roberto Lira Notícia. Acesse o blog, blog.robertoliranoticia.blogspot.com. robertoliranoticia.blogspot.com. Mais informações a qualquer momento. Boa tarde.